Well, here's Peter With, his 21 goals helped Aston Villa to the First Division Championship, his first cap now coming at the age of 29. And Alvin Martin of West Ham, thrust into this battle because of injuries to other central defenders. At 22, I suppose, he's more one for the future. At any rate, here's the England side, seven changes forced on Ron Greenwood from the team that drew here against Romania. With Peter Barnes and Graham Ricks returning, there could be an upturn in the skill factor. But it's an England side that's been torn apart by injuries and withdrawals. And its captain is the goalkeeper, nobody more popular, of course, than Ray Clements. As for Brazil, well, this is just about their strongest side available. I tell you, they're going to be struggling for time, Lewis. Can we not pick it up on Brazil? Well, as for Brazil, this is just about their strongest side available. The bulk of them were in the team that narrowly lost in the recent Gold Cup final in Uruguay. Their outstanding men are Cerezo and Socrates in midfield, Ronaldo and Zico, who are prolific scorers up front. And Zico, who scored seven times in the last six games for Brazil, well, he's the man who has the unenviable tag of being called the successor to the great Pelé, as if such a thing were possible. The referee tonight, it's Erich Linnemeyer of Austria. Vamos ver se o Brasil quebra o tabu esta tarde aqui em Wembley. Fechando o lateral direito, Nio. Reinaldo. Primeiro toque de calcanhar para Zico. Lá vai o Brasil no primeiro ataque. Defesa um pouco aberta. Paulo Isidoro pela direita. É, não é brincadeira não. Gramado ainda escorregadio. Oscar. A sobra de Luizinho. Domina bem pela quarta zaga do Brasil. Zico. Evita a marcação do jogador Max Hermann. Reinaldo. Sócrates. Oscar. Edevaldo. Tem colocado o Paulo Isidoro ali pela ponta direita. Repare Toninho Cerezo. Sócrates. Luizinho. Boa pinta do quarto zagueiro brasileiro. Júnior. Perceba Éder. Toninho Cerezo. Sócrates. Tudo de primeira, Reinaldo. Boa cobertura feita por Robson. Lá vai Coppel. E a falta marcada pelo árbitro austríaco do lateral esquerdo Júnior sobre o ponteiro da seleção inglesa. 1 minuto 20 segundos do primeiro tempo aqui em Wembley. 0 para a Inglaterra, 0 para o Brasil. Quit. Éder. Reinaldo pela meia quando quiser. Pelo miolo com Zico. Antecipação de Oscar. Zico. Sócrates. Ganha bem, é só acreditar, bateu, boa intervenção de Clemens. Na primeira descida do capitão brasileiro Sócrates. Observe na repetição o lançamento e a falha da zaga. Que é uma preocupação inclusive dos torcedores. É uma zaga que não tem o Watson e não tem também Osman. O Osman está no banco de reserva, mas o Watson não está nem convocado. Rick. Paulo Isidoro. Lutou com o Rick. Já marcava ali Neymar na falta que favorece a seleção do Brasil aí pela zaga lateral direita. Cobrando Edevaldo. Bateu mal, hein? Júnior Valdir Pérez. Vai jogando o Brasil com o Oscar. Sócrates fica ali pelo pivô. Repare só. Zico pela meia. Brasil procura tocar a bola evitando contato direto. Contato corporal. Toninho Cerezo. Sócrates. Cerezo. Júnior. Tem colocado o Reinaldo pela meia. Toninho Cerezo. Fugiu Zico, ele não viu. Fugiu Reinaldo. Paulo Isidoro. Lateral é maior que ele, é claro. Samson.
Robson. Reinaldo observa a saída do jogador Martin. Samson. Torcedor inglês não gosta não. Oscar. Recuperação feita pelo jogador Rick. Samson. Fugindo McDermott. Ainda o time inglês. Barnes. Oscar marcou a arbitragem. Interrompendo a jogada, Oscar. Obstrução no interior da grande área. É um momento aí de perigo para a seleção do Brasil. Na primeira vez que chega no ataque a seleção inglesa, uma boa penetração de Barnes. Dois jogadores junto à bola. Wilkins, número meia dúzia. Rick, número 10. Sócrates. Lance inteligente de Sócrates. Éder. Está acertando o problema aí da trava da chuteira. Éder. Luizinho. Zico. Torcedor já começa a aplaudir a seleção brasileira. Isidoro. Zico. Reinaldo. Sócrates. Júnior. Vai descendo bem, Júnior. Éder. Lançamento para Reinaldo. Tem condição legal. Acertou Reinaldo. Júnior está bem. Vai bem a seleção inglesa. Dominando o centroavante, Witt. Era para a corrida de Rick. Paulo Isidoro. Oscar. 0 para a Inglaterra, 0 para o Brasil. Zico. Lançamento na ponta para Edevaldo. Boa cobertura feita por Samson. Tentando com Barnes. Sócrates. Perfeito, mas perfeito demais. Ele viu ali a saída de Edevaldo e ele foi para a cobertura. Sócrates. Paulo Isidoro. Edevaldo. Isidoro. Sócrates. Lançamento já nas proximidades da grande área. Vamos para a marca de 6 minutos do primeiro tempo, 0 a 0. Domingos Cerezo. Zico. Lá vai Júnior pelo miolo. Reinaldo estava colocado pela meia. Éder. Está dividida com o lateral Nil. O arremesso do Brasil. Substituições. 3 mais o goleiro. Para Zico. Olha a falha e a saída de Clemence. Gerson nesses primeiros 6 minutos e 30, 0 a 0. O jogo é bom para o Brasil. Até agora manda no jogo. E principalmente no meio do campo. Eu estou achando muito toque de bola. Tem que ser um pouco mais objetivo. Agora, muito melhor o time do Brasil. Até agora. Neil. Wilkins. Todo o time do Brasil recuado, inclusive Éder. Volta ali para proteger. Neil. Do outro lado vai surgindo Samson. Já na grande área, Oscar. Valdir Pérez um pouco ali na fogueira. Nesta quinta-feira para você, Manchester City, Tottenham Hotspur. Reinaldo tentou disparar. Cobertura feita pelo jogador Robson. Na sexta-feira você terá Brasil e França direto de Paris. Domingo, o grande prêmio da Bélgica. É o esporte neste ano de 81 na Globo. Paulo Isidoro bem. Oscar, Sócrates. Sócrates. Toninho Cerezo. Paulo Isidoro. Sócrates mais pela meia esquerda, enquanto que o Toninho fica rodando por ali. Lançamento para ele. Chopel. Vai juntamente com o lateral direito, Nil. Cruzamento é perigoso, tem Edevaldo. O desvio foi do jogador brasileiro, está certa a arbitragem, o arremesso lateral para a seleção da Inglaterra. Vai chegando o Samson. Rick. Samson.
Na bola, Paulo Isidoro. O arremesso lateral para a seleção da Inglaterra. 8 minutos 30 segundos, primeiro tempo, para você, 0 a 0. No mano a mano com o Júnior. De calcanhar o centroavante, o artilheiro Witt. Júnior. Ligando rapidamente para Zico, Sócrates fechando pela meia, Reinaldo no comando. Olha o Éder da esquerda, grande toque para Éder. É questão de acreditar, bater para o gol. Ele acreditou e bateu. Mas chegou o Hudson. Escanteio pela ponta esquerda do Brasil. Esta jogada, ele deu tiro de meta. Deu tiro de meta. Mas essa jogada rápida é a jogada que o Tele está ensaiando, está preparando. E qualquer seleção que quiser jogar abafando o Brasil está arriscada a tomar um placar até astronômico. Lá vai Júnior. Valdir Pérez. Éder. Vai jogando com personalidade a equipe do Brasil. Oscar. Zico. Toninho Cerezo. Sócrates. Reinaldo. Júnior. Sócrates vai lá para o vazio. Toninho Cerezo. Estou ali para receber Paulo Isidoro. O Edevaldo está lá como ponteiro. Zico. Reinaldo. Isidoro. Não tinha para quem dá, soltou para Luizinho. Daí para Sócrates. Criatividade e talento não faltam. Zico, que toque de calcanhar para Sócrates. Clemens. É até uma covardia, uma tabela. Sócrates e Zico, os dois raciocinando acima do normal. Oscar, bem no jogo. Isidoro. Toninho Cerezo, Reinaldo fugiu. Lançamento é para ele. Bem na cobertura, aparecendo o jogador com a número 5, as costas, Martin. A pressão é brasileira. Lançamento para Éder. Zico. Sócrates vai pela meia. Preferiu Edevaldo. Lançamento para Sócrates. Zico dominou. Vai bater. Gol do Brasil. Zico. Já estava pintando, já estava amadurecendo. O Brasil com muita personalidade. Wembley. Zico. De ponta de chuteira, 1 a 0 na marca de 11 minutos e 20. É o Brasil aqui, o Wembley, tocando a bola com uma facilidade espantosa. De todos os ângulos para você curtir, o Brasil na frente. 1 a 0. Gerson. Realmente, aquilo que nós estávamos falando, o meio do campo tranquilo do Brasil. Agora, tinha que chegar um pouco mais. E o toque, muito toque de bola. Sem muito toque de bola. E mais positivo dentro da área adversária. O Zico, num cruzamento muito bom do Edivaldo, chegou bem. Tem que chegar, está fácil o meio do campo. O toque é bom. Aí, essa jogada aí, tranquila. E o Zico faturou. É um grande jogador, está numa grande forma. E o Brasil poderá até fazer mais gols aí com essa facilidade que... E o Brasil encontra no meio do campo. Lançamento de Sócrates para Toninho Cerezo. É colocado o Reinaldo pela meia. Júnior. Toninho. Paulo Isidoro. Zico. E a cobertura feita pelo jogador Rui. Muitos torcedores do Brasil presentes ao estádio de Wembley. Samson. Tentativa com Barnes. Cercado com batida ali pelo Luizinho. Barnes. Levou Cerezo. Luizinho saiu. Zico. Tem Éder. Éder. Reinaldo pelo comando juntamente com Luizinho. Reinaldo. Cerezo. Mas ele matou bonito, bonito demais. Paulo Isidoro. Edevaldo vai fechando. Zico. Sócrates penetra. Tentativa do lançamento.
Edevaldo. Paulo Isidoro. Marcado por dois. Tinha que fazer isso realmente. O arremesso lateral de Paulo Isidoro errado. Esporte Lazer. 81 anos do Esporte na Globo. Dominando o Wilkins. Daí para Martin. Lateral direito da seleção inglesa. Fica esperando, vai penetrando lá no campo de ataque. McDermott. Dá uma impressão que está bem pedido, hein? Bandeirinha que não. Oscar tirou, tocou pela linha de fundo, mas não dá impressão não, hein? Estava impedido. Na mesma linha de Edevaldo, que estava do outro lado. Cobrança do escanteio pela ponta direita para a seleção da Inglaterra. O Brasil vai vencendo em Wembley. 1 a 0, gol dele, Zico. Coloca a mão na cintura, Barnes. O Éder fica ali para atrapalhar. O Sócrates na pequena área. Oscar. Boa antecipação. Melhor Edevaldo. Isidoro. Chamava Reinaldo. Domínio para a seleção da Inglaterra com Robson. McDermott. Luizinho. Ruiz. Fecha-se o Brasil. Chama a Inglaterra. Valdir Pérez. Pode sair jogando rapidamente. Edevaldo. Oscar. Paulo Isidoro. Torcedor gosta. Valdir Pérez. Nós temos bandeiras do São Paulo Futebol Clube, do Corinthians, do Flamengo, do Vasco, do Grêmio Porto Alegre. E mais as torcidas organizadas do Brasil. Virando o Edevaldo. Toninho. Luizinho. Éder. Júnior vai escapando ali pela ponta esquerda. E não houve nada. Prossegue a partida com posse de bola para a seleção da Inglaterra. De presente para Toninho Cerezo. Éder. Lutando com o Nio. E comete a falta. Aliás, o Nio está sendo uma grande oportunidade para se firmar como titular do Ings Team. Porque o Anderson, aquele colorete, vem jogando muito mal. E o técnico Greenwood dá nova oportunidade para o jogador do Liverpool, o Nio. Luizinho. Júnior. Alivia parcialmente, posse de bola ainda para os ingleses. Júnior apertando mais na marcação, Valdir Pérez pedindo para que todo mundo chegue junto. Dois contra um. Levou vantagem Martin. Rick. Sócrates cortando. Pode apertar a marcação Zico. Copel. Neo. Triangulação inglesa. Copel. E apenas o arremesso para a seleção do Brasil. Esporte e disciplina. 81. O ano do esporte na Globo. Zico. Vai escalando Toninho Cerezo. Reinaldo. Dominou. Olha a chance de Reinaldo. O segundo. Mas não vai valer. Lindemeyer vai marcar a falta inicial em cima de Reinaldo. Mas o que é isso? O que é isso, Lindemeyer? Não pode. Ele apitou. O Reinaldo saiu da falta. Saiu da falta. E fez o gol com uma categoria incrível. E é nada que paralisar. Bom, o Éder bateu
umas 30 faltas aqui no domingo em Wembley. O Zico também. Éder, por cobertura, espetacular, Clemens. Uma defesa maravilhosa de Roy Clemens. Não é brincadeira não, pense você. Zico de um lado, Éder do outro. É difícil. Cobrança do escanteio para a seleção do Brasil. 1 a 0 Brasil, Zico. Matheus Júnior, Clemens. O Niemeyer tem que pedir muita desculpa para o Reinaldo, hein? Até o fim do jogo. Aperta a marcação a seleção do Brasil na saída de bola da Inglaterra. Hodgson. Wilkins. Oscar. Sócrates. Toninho Cerezo. Isidoro. Levou bem. Edevaldo ali pela direita. Toninho Cerezo. Sócrates que faz o peão. Reinaldo Júnior. Inteligente para Toninho Cerezo. Zico vai lá pela meia. Edevaldo vai de ponteiro. Reinaldo. Edevaldo. Cerezo virando para Luizinho. Vai lá pelo lado esquerdo. Éder. Tem colocado o Júnior. Sócrates um pouco mais à frente. Luizinho. Éder. Abusando no toque de bola, favoreceu ali a seleção da Inglaterra. Dividiu Sócrates. Éder. Daí para Sócrates. Falta. Agora marcou. Cobrança de falta na meia esquerda, campo de ataque da seleção do Brasil. 20 minutos, 20 segundos, primeiro tempo. Valdir Pérez foi buscar a bola. E a cobrança para Sócrates. Mal. De presente aí para a seleção da Inglaterra. Hodgson. O Isidoro deixou passar ali com um pouco de facilidade. Oscar ficou. Mas o árbitro marcou um empurrão. Os apupos para Lina Maia. Ficou com peso na cabeça. Cobrança de Oscar. Valdir Pérez. Se organiza no campo de ataque. O Reinaldo pela meia direita. E o Zico no comando. Os jogadores de meio campo da Inglaterra ficam meio perdidos. Eles não sabem a quem marcar. Há um rodízio constante. Valdir. Foi mal, Neil. Éder por ali. Clemens. Esporte e disciplina. 81, o ano do esporte na Globo. Tirando o Neil. E o presente para Júnior. Zico. Sócrates. Foi lançado. Clemens. Exatamente essa jogada, Jeff, você deve ter observado. Sempre um penetra. Exatamente, essa aqui é a jogada importante e principal do meio do campo do Brasil. Agora, continua abusando do toque de bola. Agora, o Zico, por exemplo, com a bola no meio do campo, o Sócrates já não é mais homem do meio do campo. Ele tem que penetrar e o Toninho Cerezo encosta pelo outro lado. E com os outros jogadores também, se o Sócrates estiver com a bola, é o Zico que vai ter que penetrar. E a movimentação do Reinaldo lá na frente vai proporcionar a um homem de meio do campo que estiver com a bola o lançamento. Aquele do gol do Reinaldo, que no meu modo de ver, o árbitro da partida errou. Dominando o Clemens, colocando aí para fora da grande área para Hodgson. Luiz, Reinaldo. Cerezo ganhou, Zico tem Sócrates pela meia, Éder na esquerda. Paulo Isidoro. Reinaldo, Edivaldo passou. E agora que é o problema, o Toninho tem que voltar para marcar.
porque estavam indo Paulo Isidoro e Edevaldo. Já voltou o meio de campo do Brasil. Oscar, Valdir Pérez. 23 minutos 30 segundos direto de Wembley para você. 1 para o Brasil, gol de Zico. 0 para a Inglaterra. Sócrates Júnior, no pivô Cerezo. Reinaldo ameaçou fugir. Cerezo prendeu ali. Oscar, Isidoro, Zico, Toninho Cerezo, Sócrates lá pela meia, Éder da esquerda. Melhor para Nil. Bola fora da grande área. Robson. Barnes. Aí no ponteiro esquerdo. Derrubado pelo Toninho Cerezo. Pediu desculpas, inclusive, para o árbitro. Barreira do Brasil que cobra ali o lado direito de Valdir. E alguém deve ficar marcando o jogador com a número 612, Wilken. Barnes. Tiro de meta para o Brasil. Houve um treinamento especial para que essa jogada fosse evitada. E você percebeu, o Edevaldo e o Paulo Isidoro fecham e procuram tirar o ângulo do jogador que vai cruzar. O Tele evita com isso a jogada aérea dos ingleses, que é realmente perigosa. Lançamento de Valdir. Melhor na subida de cabeça, Martin. Oscar, Edevaldo, Wilken, Barnes, Ruiz, bolas, Ruiz. Falta habilidade. Tem aplicação, tem todo o jeito da coisa, mas falta habilidade. Esporte e Saúde, 81, o ano do esporte na Globo. Com tranquilidade, Robson. 1 para o Brasil, 0 para a Inglaterra. Samson, Barnes, Wilkins. O time da Inglaterra tenta com maior velocidade chegar nas proximidades da grande área do Brasil. Schoppel, Wilkins, Sócrates comete falta o jogador brasileiro. Parece que vai arriscar ali. Zico está preocupado com a grama que o Sócrates tirou. Afinal de contas, isso daqui é um patrimônio. É um templo. Éder, Oscar, Reinaldo. Tem 4 ingleses, 2 já ficaram. Éder. Lançamento na meia para Sócrates, se dominar complica. Para a sorte de Robson, o doutor não dominou. Samson, Barnes. Paulo Isidoro volta marcando o homem sem a bola. Samson, melhor Oscar, depois não deu. Barnes. Vem Toninho Cerezo. Protegeu a bola e o árbitro acabou marcando a falta na proteção de Toninho Cerezo. 28 minutos do primeiro tempo aqui em Wembley. 1 a 0 Brasil. Luizinho. Zico chegou um pouco tarde.
Ruiz. Valdir Pérez saiu. Na saída de Valdir Pérez. E quando ele saiu, dava a impressão que não ia chegar não, hein? Muito bonita a saída de Valdir Pérez. Vou até repetir o lance. Ia na cabeça do centroavante Witt. É a vez do Brasil, é a vez do Brasil. Zico, Éder, bandeira do lado de cá marcou. Posição irregular. Esporte é ação. 81 anos do esporte na Globo. Nesta quinta-feira para você a decisão da Copa da Inglaterra. Manchester City, Tottenham Hotspur. Na sexta-feira, Brasil e França. No domingo, Grande Prêmio da Bélgica, direto para você. Vale. Completação feita pelo McDermott. Cruzamento é perigoso. Valdir Pérez! No tiro executado da entrada da grande área por McDermott. Número 8 que resolve. Uma confusão, hein? O Valdir estava muito bem colocado. E o Oscar foi para a cobertura. Torcedor da Inglaterra acredita. Valdir Pérez pediu desculpa. O arremesso lateral é para a seleção da Inglaterra no campo de defesa. Samson. Melhor para o centroavante, Witt. Cerezo, Paulo Isidoro. Dividindo todas, Paulo Isidoro. O bandeira dá um arremesso lateral para a seleção da Inglaterra. Lançamento para Samson. Edevaldo, Paulo Isidoro, deu certo a tabela, saiu o Brasil, Sócrates, virou para Zico, Copel voltava, Nil, Júnior, ninguém foge no campo de ataque, boa bola deixada para Toninho Cerezo, Éder, Zico ali pela meia, telegrafou Éder, ainda no Brasil, Júnior, Zico. Tem quatro jogadores ali ingleses. Copel. Tá valendo. Martin. Olha o presente pro Reinaldo. Paulo Isidoro. Reinaldo. Cerezo. Já estava impedido. Paulo Isidoro. Desce rapidamente a seleção da Inglaterra. 1 a 0 Brasil. Barney. Virando o jogo, Hodgson. E como virou bem, hein? Copel. Saiu o cruzamento. Valdir Pérez no toque de cabeça no centroavante Witt. É a jogada no segundo pau. É o cruzamento quando está todo mundo de um lado. Era isso que o Pelé queria evitar. Sair o cruzamento. Vai pressionando a seleção da Inglaterra. Lances como este são realmente emocionantes para você. E o Valdir pegou de joelho. Pela ponta esquerda, cobrança para a seleção da Inglaterra. Quem afastou foi Paulo Isidoro. Paulo Isidoro. McDermott. O arremesso lateral é inglês. 33 minutos. 12 para terminar o primeiro tempo. Samson. Houve o toque. Ficou Sócrates, Cerezo, Edevaldo. E
Ficam no ataque os ingleses. Mal, Rick, Oscar, Reinaldo, Zico, virando incontinente para Éder, Neil. Obstrução de Júnior. O Barnes colocou entre as pernas do lateral esquerdo brasileiro. Vai deixar barato, não. Cobrando Neil. Fica Júnior. Barnes. Luizinho. Junto com o Toninho Cerezo. Grande lance de Éder. Neil. Está impedido. Não precisa nem explicar. Esporte é determinação. 81, o ano do esporte na Globo. Lançamento de Júnior para Valdir Pérez. Do outro lado está jogando com Edevaldo. Lá vai o Brasil pela ponta direita. Zico, Paulo Isidoro, Sócrates. Daí para Zico, se alguém penetrar, o Júnior parece que vai penetrar. Na ponta esquerda para Éder, agora tem condição de jogo. Zico na grande área. Para ele, Clemens. Boa saída do goleiro inglês. A determinação quando parte para o campo de ataque o Brasil é ótima. Toque de cabeça de Witt. E a bola é inglesa. Lançamento para Samson. Witt. Copel. Paulo Isidoro. Valdir Pérez. Gerson, chegamos a 35, primeiro tempo, 1 a 0 Brasil. Caiu um pouco o time brasileiro, principalmente na sua arrumação tática. E essa defesa do Brasil precisa chegar mais, encostar um pouco mais. E esse toque de bola preocupa ainda, porque os ingleses já perceberam, estão espremendo o meio do campo do Brasil. Tem que acontecer também algumas jogadas, essa jogada, isso não adianta nada. E é perigoso um cruzamento desse para o meio, uma falha desse homem que recebe o centroavante e entra sozinho. A jogada importante é exatamente essa, abertura pelas extremas, não pela extrema direita, que o Paulo Isidoro está mais de meio de campo e lateral que ponta direita. Agora, pela esquerda, agora que o Éder toque rapidamente e que alguém encoste no Reinaldo, que está doido lá na frente sozinho. Os ingleses descem pela ponta esquerda. Sobel, poderia ter saído de bola. O arremesso lateral para a seleção do Brasil, 36 minutos 40 segundos do primeiro tempo. Oscar. Luizinho. Sócrates. Cerezo. Zico. Vai se metendo Sócrates pelo miolo. Paulo Isidoro. Lançamento é para ele. Encostou. Subindo com ele foi o Martin. Samson. Oscar. Jogando firme. Colocando pela linha de lado. Copel. Samson. Tudo de primeira. Copel. Cruzamento da perna esquerda. Muito alto. Neil. Cortou Éder. Rick. Bloqueia Sócrates. Zico. Sócrates. Júnior. Éder de primeira para Toninho Cerezo. Sócrates. Luizinho. Oscar. Zico. Júnior. Seria para Reinaldo. Edevaldo. Bonito lance de Edevaldo. Sócrates. Cerezo lá pela meia esquerda.
Volta os ingleses. 7 minutos para terminar o primeiro tempo. Sofreu, cometeu falta. Bem marcada a falta. Esporte é participação. 81, o ano do esporte na Globo. Cerezo Reinaldo. Ficou zagueiro Clemens. Voltou a tempo. Hodson. Ray Clemens. Nesta quinta-feira, decisão da Copa da Inglaterra para você, 3:30 da tarde. Sexta-feira, Brasil e França. E no domingo, grande prêmio Fórmula 1, direto de Zolder. Lá vai Neil. Barnes. Neil. Copel Júnior. Daí pra Zico, tudo de primeira. Toninho Cerezo. Olha o Reinaldo. O bandeira marcou posição irregular do Reinaldo. Ele saiu de trás, sim. Esporte é integração. 81 ano do esporte na Globo. Rapidamente Valdir Pérez para Zico. Toninho Cerezo. Paulo Isidoro. O Sócrates está pela ponta direita. Lá vai Sócrates. Cerezo de primeira, Paulo Isidoro. Entre dois, ele tocou com pouca força demais. E amortece no pé direito, é o segundo do Brasil. Nil. Luizinho. Toninho Cerezo. Zico. Sócrates tranquiliza o setor de meia cancha. Edevaldo, outra vez Sócrates. Júnior, é para ele. Hodson. Ligando para Wilkins. 41 minutos e 20 segundos. Copel. Neil. Wilkins. Boa bola impedida. E o Valdir Pérez já fazia a defesa, mas estava impedido. McDermott. Esporte é ação. 81, o ano do esporte na Globo. Júnior. Oscar. Paulo Isidoro. Oscar. Júnior. Éder virou mal, mas ele deu um presente pro Copel. Daí o tiro, Valdir Pérez olhou. Não pode brincar no meio campo, principalmente quando os jogadores já estão distribuídos para a jogada de ataque. Levanta uma bola dessa, é meio gol para a Inglaterra. Certo, Zé? Perfeito, e nós estávamos acabando de dizer, é muito perigoso jogar assim. E eu não estou entendendo o porquê desse toque tão rápido, parece que a bola está muito quente no pé do selecionado brasileiro. Tem que segurar um pouco, e está tocando muito rapidamente, e às vezes não tem como tocar rapidamente. Tem que segurar um pouco, pensar um pouco. E o Zico, por exemplo, está se movimentando muito bem na intermediária da seleção inglesa. Mas está recebendo é um tijolo. Não adianta. A movimentação tem que ser um pouco mais tranquila, tudo bem. Agora esse toque, quem receber tem que segurar um pouco, não é se desfazer rapidamente da bola. Levantou o Edevaldo. Olha o Reinaldo subindo. E a bola saindo à direita do goleiro Ray Clement. Existe uma explicação com relação a esse toque rápido. É uma determinação do técnico Tele Santana para evitar o choque.
do meio campo inglês. Ele quer exatamente que corra a bola e não o homem. Às vezes, evidentemente, os jogadores tocam a bola de uma forma errada. Mas essa determinação existe do próprio Tele Santana. Edevaldo. Reinaldo. De primeira, que bola para o Sócrates. Toninho, Cerezo. Éder. Cerezo passou ali para receber. Zico. 43 minutos e 50. Reinaldo não percebeu. Sócrates volta com o jogador inglês. E o arremesso é inglês. Lançamento que vai ser feito pelo Samson. Oscar. Três brasileiros perdendo para um inglês. Edevaldo. Zico. Sócrates. Paulo Isidoro. Faltando 40 segundos para terminar o primeiro tempo aqui em Wembley. 1 a 0 para o Brasil. Cerezo. Luizinho. Reinaldo. Quando o Reinaldo vai para lá, o Zico fica como centroavante. Oscar. Cerezo. Luizinho. Júnior. Zico. Júnior vai para o campo de ataque. O lançamento era perfeito, mas termina o primeiro tempo em Wembley. 1 para o Brasil, gol de Zico. 0 para a Inglaterra. Daqui a pouquinho voltaremos com o segundo tempo dessa estreia brasileira. O Brasil vai quebrando um tabu aqui em Wembley. Um selecionado sul-americano vai vencendo a Inglaterra. 1 a 0, gol de Zico. Vamos partir então para o segundo tempo. Sai a seleção do Brasil. Sócrates. Toninho Cerezo. Saiu o Zico no detalhe. O Brasil hoje está estreando a camisa já com o ramo de café dentro do distintivo. Do lado direito. Na confirmação do Raul Quadros. Edevaldo. Recebendo bem aí para a seleção inglesa. Rick. Oscar. Zico. Tem colocado Sócrates. Boa pinta de Zico. Ele pensou primeiro em lançar o Reinaldo, depois ele viu o Toninho Cerezo. Nenhum nem outro. Clemens. McDermott. Muito observado pelas câmeras. Da ITV. Barnes. Paulo Isidoro vai para a cobertura. E aliás, uma cobertura perfeita feita pelo Paulo Isidoro. O arremesso lateral para a seleção da Inglaterra. Nas proximidades da baliza de escanteio vai Barnes. Samson. Paulo Isidoro. E dá para você ver, tem no detalhe o ramo de café à direita da camisa do Paulo Isidoro e o distintivo da CBF. Se existir alguma dúvida, não existe mais. Topel. Samson. Topel. Toque do Paulo Isidoro. Ele está dizendo que a bola bateu no rosto. Lina Maia não quis saber não. Lá vai chuveirinho para a grande área do Brasil. Jogadores mais altos do Brasil no interior da grande área. Um deles é Sócrates. O Éder foi quem cortou. O escanteio na ponta direita é da Inglaterra. O bandeira deu, mas acontece. Está um pouco enrolado o Linemaia. Cobrança pela ponta direita para Barnes. Olha o Sócrates no interior da pequena área. Edevaldo tirou bem. Três brasileiros. Éder. Aí para Reinaldo na meia esquerda. Robson.
Brasil marcando ali atrás, esperando a Inglaterra. Wilkins, Barnes, levou bem a marcação de Júnior. Barnes bateu pro gol, Valdir Pérez, de ponta de dedo pela linha de fundo, escanteio da Inglaterra. Vai bem até agora Valdir Pérez. Boa descida do Barnes. Pressão da Inglaterra nesse início de segundo tempo aqui em Wembley. Júnior, Oscar tirou, Zico. Beleza, que beleza. Zico, tá com tudo. Oscar, Paulo Isidoro, Edivaldo vai se mandando. Mal lançamento de Paulo Isidoro. Lateral, bola para a seleção da Inglaterra. 4 minutos do segundo tempo. Concentração para Robson. Samson. Robson. Martin. Jogador do West Ham. Cantava Luizinho. Júnior. Zico. Sócrates. Júnior. Inventou. Barnes. Falta de Sócrates. E acaba pegando o tornozelo do ponteiro esquerdo Barnes. Niemeyer recomendou calma para Sócrates. Sócrates é um jogador que fala bem o inglês. Ele apenas diz o seguinte: eu sou um pouco inibido, mas os meus livros técnicos todos estão em inglês. Cerezo. Olha o contra-ataque do Brasil. Zico. Tem Sócrates pela meia. Reinaldo aí pela meia esquerda. Reinaldo. Já marcava o bandeira, saída de bola. O arremesso lateral para o Brasil. Reinaldo ia fazendo um strike. Posse de bola da Inglaterra. Martin. Samson. Wilkins. Para o torcedor em inglês, é um show a par. Cerezo, Zico. Zico. Levando a Campbell. Paulo Isidoro. Ainda Paulo Isidoro. Edevaldo. Isidoro. Cerezo. Sócrates. Júnior penetra. Ele viu. Reinaldo fugiu. Olha o Paulo Isidoro. Clement. Inglaterra pelo lado esquerdo com Samson. Barnes. Combate Toninho Cerezo faltoso. Marcou Niemeyer. Cobrança para Wilkins. Robson. Rick. Witt. Lateral direito Neil. Luizinho apenas olhou. Tiro de meta para o Brasil. Gerson, como é que você vê a volta da seleção brasileira? Bom, a seleção brasileira está um pouco mais tranquila, vencendo de 1 a 0. Continuo achando que o Reinaldo está muito só. Poderia adiantar um pouquinho mais o Sócrates, já que o Zico está trabalhando no seu meio do campo e está trabalhando bem. Agora, é preciso uma correção nessa marcação na defesa brasileira, porque esse ponteiro esquerdo, Barnes, ele está pela ponta direita, pela ponta esquerda, de repente ele pinta pelo meio. É preciso uma marcação mais tranquila, principalmente sobre esse ponteiro esquerdo, número 11. Agora, o time do Brasil ainda manda na partida. Se jogar assim, tranquilamente, tem que prender a bola, segurar a bola, esperar chegar alguém. Eu sei que o Tele quer um jogo mais rápido. Agora, não vamos pegar ao pé da letra, dentro das quatro linhas, o que o treinador quer. Porque às vezes o jogo não pinta para isso. Às vezes vale a pena mais segurar um pouquinho do que tocar rapidamente e perder a bola. A bola recuada aí para o goleiro Clement. 8 minutos do segundo tempo, permanece 1 para o Brasil. Zico.
0 para a Inglaterra. Robson. Lançamento aí na ponta para Coppel. Robson. Lançamento aí na ponta para Coppel. Está passando o Wilkins. O Edevaldo tentou subir, o Oscar. Olha a chance. Pé esquerdo. Wick, jogador de 23 anos do Arsenal. Tiro de meta para a seleção do Brasil. Esporte a lazer, 81. O ano do esporte na Globo. Levanta Valdir Pérez. Reinaldo. Éder. E a bola recuada pelo Nil. Zico vai apertar a marcação. Por isso que o Nil estava fazendo sinal ali para o Clement. Martin. Reinaldo cortou. Com a mão. Não vale mais nada. Cobrando o Nil. Robson. Oscar. Sobra de Valdir Pérez. Júnior. Sai o Brasil pelo campo de defesa. Paulo Isidoro. Até Edevaldo, Toninho Cerezo. Barnes. Isidoro. Zico. Quatro brasileiros. Cerezo para Reinaldo. Olha o Clement. Coppel. Marcado pelo Sócrates. Na bola. Carrinho perfeito de Sócrates. Lançamento de Neil. McDermott. Rick. Que bola, hein? Barnes. Combatendo Paulo Isidoro. Samson. Zico vai apertar a marcação. Neil. Chegou Sócrates. Vem até o zagueiro. Vai Robson. Toninho Cerezo. Sócrates. Inteligente. Falta, ele paralisa a partida. Outra vez. Leva uma vantagem a seleção do Brasil. Júnior. Toninho Cerezo. Júnior. Sócrates. Zico. Lançamento para Júnior. Está impedido Marco Bandeira. Esporte e disciplina. 81. O ano do esporte na Globo. Lateral para a seleção da Inglaterra. Coppel. Toninho Cerezo chegou. Ele deixou a penetração do jogador McDermott. E avisam os torcedores ingleses para a cobrança desse escanteio. Valdir posicionou Sócrates, chega Zico também. O Reinaldo fica com dois jogadores, o miolo de zaga no círculo central. Oscar, olhando ali com o Luizinho. Paulo Isidoro. Posse de bola para a seleção brasileira. Toninho Cerezo. Isidoro. Procura se tranquilizar o jogador Paulo Isidoro. Cerezo. Isidoro. Sócrates. Oscar. Lançamento na ponta é bom. É muito bom. Edevaldo. Cruzamento para Reinaldo. Chegou um pouquinho tarde. Olha o Éder. Nil. Éder. Parou. Reinaldo. Tentou entre as pernas, Éder, bate na rede pelo lado de fora. O Zico dá uma bronca no Éder, ele estava livre, livre na meia direita, já quase na pequena área. O Éder não gosta não. O Reinaldo tentou simplesmente colocar entre as pernas o zagueiro.
permanece 1 para o Brasil, 0 para a Inglaterra. Domingos Pereira chegou na bola. Zico Júnior Sócrates pela meia pediu. Começou a carregar. Luizinho. Vai Zico para a cobertura. Posse de bola para a seleção do Brasil. Mas é impressionante como os jogadores do meio campo do Brasil rodam. Quando um sai, já vem um para a cobertura. É o Zico cobrindo o Júnior. É impressionante. Paulo Isidoro do outro lado. Mas é um time que está, ele no conjunto, dentro de um time, né? Sai um, vem outro para a cobertura. Edevaldo. Paulo Isidoro fugindo. Reinaldo. Bateu mal. Wilkins. Robson. Tem colocado ali Samson. Copel. 2 contra 1. E a bola é brasileira. Apertava Sócrates. O arremesso lateral para a seleção do Brasil. 14 minutos do segundo tempo. Chamou Cerezo. Para Júnior. Virando a Éder. Ganha bem o potencial do brasileiro. Bateu para o gol. Uma bomba. Toca na trave, vai fora. Éder. Grande lance do Brasil. Grande lance de Éder. Tirou a quinta na trave. E a bola fez uma curva. Repare. Com o Clemens totalmente batido. Olha lá. Vai voltando o Éder. Domingos Cerezo lançando para Reinaldo. Chega tarde. Melhor, Robson. Max Hermann. 1 a 0 Brasil. Boa bola aprofundada com muita força. Para a sorte da retaguarda brasileira. Esporte e Saúde 81. O ano do esporte na Globo. Feira para você, direto 3:30 da tarde, um espetáculo que vale a pena você ver. Emoção em cima de emoção. A decisão da Copa da Inglaterra na 100ª edição. Segundo jogo, Manchester City e Tottenham Hotspur. Copel. Decide Júnior. Cobrança para Copel. Valdir Pérez, grande saída de Valdir Pérez, muito boa saída de Valdir. Nil. Toca, dividiu, ganhou. Leva o Brasil para o campo de ataque. Reinaldo vai fugindo. Sócrates. Ainda Sócrates. Foi derrubado. Foi derrubado quando protegeu muito bem, abriu os braços, chegou até dar uma cotovelada. É a malícia. O jogador tem que ser também. Cobrança pela meia direita, campo de ataque da seleção do Brasil. Éder. Vai arriscar. O árbitro chamou atenção ali para a colocação da bola. Éder. Bota um susto, hein? O Clemens pode tomar outro susto com o Éder. Não é barreira. Ele acho que não conhece bem o Éder, não. O Éder diz o seguinte, deixa comigo. Lá vai o ponteiro esquerdo brasileiro. Agora sim não dá, não. 3 jogadores da Inglaterra partiram para a bola. Autorizou Lindemeyer. Éder. Carimbou. Wilkins. E agora ele marcou outra falta, um empurrão. E é mais certo. É mais certo, é mais perigosa, é mais perigosa. O Zico ali olhou pro Éder e disse o seguinte, eles vão fazer a barreira. Mete trivela por cima que tá tudo bem. Já prenderam. Lá vai Éder.
Uma bomba no canto, Clemente. Dezoito minutos do segundo tempo aqui em Wembley. Um para a seleção do Brasil, gol de Zico, 0 para a Inglaterra. Edevaldo. Luizinho. Domingo Cerezo. Zico. Derrubado pelo lateral direito, Nil. Não existe nenhuma movimentação no banco de suplentes do Brasil. Cobrou Zico. Edevaldo. Reinaldo na grande área, Clemens. Fora da grande área, sai jogando o time inglês. Wilkins. Samson. Wilkins. Robson. Martin. Éder tentou tirar. Tirou. Jogando com muita seriedade o ponteiro esquerdo, Éder. Lançamento para Nil. Wilkins. Luizinho saiu atrás do centroavante. Whist. Samson. Wilkins. Robson. Abertura na ponta esquerda para Samson. Barnes. Oscar. Bem na bola, Oscar. Paulo Isidoro. Acontece que o Paulo Isidoro estava ali realmente pressionado. Ele acabou perdendo um pouco a calma e tocando pela linha de lado. O arremesso para a seleção inglesa com o Samson. Boa tabela, Rick. Saiu o cruzamento, Valdir Pérez. Boa participação mais uma vez. Mais uma vez de Valdir Pérez. Está pedindo para marcar. Está aí a cobrança do escanteio pelo lado direito. McDermott. Lançamento perigoso, Oscar. Éder. Poderia ter deixado a bola sair, porque era do Brasil. Lançamento fora da grande área de Valdir Pérez. 20 minutos, 30 segundos. Segundo tempo em Wembley. 1 a 0 Brasil. Samson. Wilkins. Lançamento na ponta. Edevaldo, bola de presente. Esporte é determinação. 81, o ano do esporte na Globo. A bola saiu sim com o lateral esquerdo, Samson. E é do Brasil. Nem Tele Santana, nem Greenwood, treinador da Inglaterra, os dois estão lá sentados observando a partida. Paulo Isidoro. Edevaldo, vai Sócrates para a grande área. Lançamento é para ele. Bem Martin. Daí para Clemens. Nesta quinta-feira, 3:30 da tarde, Manchester City e Tottenham Hotspur, na decisão da Copa da Inglaterra. Foi derrubado o Sócrates com uma conada ali, Niemeyer. Júnior. Éder. Reinaldo vai fechando lá pela meia-direita. Lançamento saiu errado. Bola inglesa. McDermott. Wilkins. McDermott. Luizinho. Éder. Zico. O Éder foi derrubado fora do lance. Cobrou a falta, Zico. Paulo Isidoro. Edevaldo. Reinaldo pelo miolo.
próprio Paulo Isidoro vai ganhar esse canteio ou apenas o arremesso lateral. Vamos ver ali onde saiu a bola. A impressão que é lateral para a seleção do Brasil. Edevaldo. Nos pés do Samson. Robson. 23 minutos, 20 segundos do segundo tempo aqui em Wembley, 1 a 0 Brasil. Martin. Lançamento de Wilkins. Reinaldo. O Éder está livre, livre. Zico viu. Livre, livre. Desce Éder. Atenção, o Brasil pode fazer o segundo. Olha o Reinaldo. De cabeça, Cerezo. Falha Cerezo na conclusão. Era o segundo gol do Brasil. Ganha a posse de bola ainda o time brasileiro. E a jogada do Éder perfeita. O Reinaldo de cabeça, então, mais inteligente ainda. Sócrates. Na repetição aí. Tocou para trás e certo. Lá vai o Brasil. Paulo Isidoro. Júnior. O Zico pode ser lançado. Foi lançado, mas de uma forma errada pelo Júnior. Bola da grande área, Clemens. Samson. Rick. Levou Paulo Isidoro. Oscar. É o tipo do central que quando sai, sai para decidir. Samson. Ficou Oscar. Wilkins. Júnior. Aldir Pérez saiu. Éder. Éder. Bandeira já marcava ali uma irregularidade. O jogador inglês tirou o pé de apoio do Éder. O Éder colocou entre as pernas e foi derrubado. Esporte e dedicação. 81 anos do Esporte na Globo. O jogador inglês quer, é claro, que a cobrança de falta seja rapidinha. Toque de Éder. Cobrou o Martin. Aí Robson. Samson. Oscar. Desviando pela linha de lado, arremessa para a seleção da Inglaterra. Scopel. Para ele de novo. Ninguém por ali da Inglaterra. Toninho Cerezo. Éder. Lançamento para o Sócrates pela meia. Não deu. Valeu o esforço do capitão brasileiro. Voltou, trouxe a bola. É aplaudido inclusive pelos torcedores ingleses. Um para o Brasil, o Zico. Zero para a Inglaterra. Robson. Martin. Luizinho. Domina bem para a seleção brasileira. Zico. Tranco mais violento. Falta anotada. Cobrança para Luizinho. Éder. Lançamento para Reinaldo é bom. Ele contra dois. Quem sabe ele virava para Paulo Isidoro. Mas ele virava com muita inteligência. Bateu na perna de Samson. Ficou Oscar. Luizinho cobriu. Valdir Pérez. 27 minutos e 20 segundos. Zico, autor do gol do Brasil. Sócrates. Zico. Lançamento para Júnior. Bem Robson. McDermott. Brasil tentando ganhar mais as bolas na meia cancha e com isso vai subindo de produção. Campbell. Wilkins.
Luizinho a marcar o escanteio. O Valdir Pérez queria um empurrão sobre o Luizinho. Centroavante Witt deu uma forçada ali, o Linemaia não marcou não. O golpe ao sair da ponta direita, vai lá para a ponta esquerda para a cobrança do escanteio. Toca marcando o jogador mais alto, que é o Witt. Lançamento ali para entrada na grande área. Oscar, Wilkins. Santão, roubou o Flamengo Cerezo. Zico estourou para o campo de ataque. Reinaldo. Ainda Reinaldo. Quase que a bola passa pelo 4, zagueiro Robson. Barnes. É uma das esperanças dos ingleses. Ganhou de Júnior. Luizinho aparece e acaba com a brincadeira. Júnior. Sócrates vai pela meia direita. Domingo Cerezo. Daí para Júnior na velocidade. Reinaldo vai pelo comando. Júnior. Éder. Tem calma, tem tempo. Saiu o cruzamento para Reinaldo de cabeça. Clemente. Subindo bem o centroavante brasileiro. Melhor, vem Clemente. Lançamento na cabeça do Reinaldo, perfeito. E ele subiu com convicção. Permanece 1-0 Brasil. Coppel. Paulo Isidoro. Tá valendo o lance. Coppel. Witt. Matou. Virou. Martin Júnior. Escanteio da Inglaterra. Mas ele demorou até, hein? Foi a jogada do Coppel que levou vantagem. Parou, dominou e bateu. Pela ponta direita, a cobrança do escanteio para a seleção inglesa. Oscar. Wilkins. Oscar. Estourando lá para Reinaldo. Aliás, todas as bolas que chegam para o Reinaldo chegam divididas. Falta. A observação de Gerson, 30 minutos, 1-0 Brasil. Exatamente isso que você acabou de falar. As bolas que chegam no Reinaldo só chegam divididas com os dois zagueiros da seleção inglesa. Então por isso é que eu estava dizendo ainda há pouco. Prendeu o jogo, tocaram a bola, agora chegaram um pouco. Se qualquer um, por exemplo, Cerezo com a bola no meio do campo, entra o Zico. Pode entrar também o Sócrates, pode pintar pela ponta o Paulo Isidoro, que só está marcando. Ele é mais marcador hoje do que propriamente homem de meio do campo e ponteiro direito, mas pelo menos ele poderia participar da jogada na frente. Não adianta é fazer isso aí, porque o inglês começa a apertar, a bola vai e volta com muita facilidade, o meio do campo brasileiro e a defesa acabam correndo 180 minutos ao invés de 90. Lançamento de Valdir Pérez. Paulo Isidoro tentou ganhar na cabeça. Pretensão. O Robson. Rick. Coppel. Oscar. Isidoro. Edevaldo. Sócrates. Bom lance de calcanhar. Foi para a dividida Sócrates, Samson. Voltou Reinaldo. Levou entre as pernas Reinaldo. Vai Inglaterra. Oscar. Foi lance normal, Linemaia. Mas deu impressão, bateu no braço, hein? Para descontar aquele gol do Reinaldo. Oscar. Tem que tirar. Entregou mal. Éder. E o arremesso lateral para a seleção da Inglaterra que está partindo aí.
de vez para tentar o gol de empate. Estamos com 33 minutos 12 para acabar. 1 a 0 Brasil. Levantou Rick. Oscar. O arremesso lateral, não é escanteio não. Os ingleses querem o escanteio. Paulo Isidoro fica ali. Saiu o cruzamento, Valdir Pérez saiu mal. Éder, bom lance de Éder, bom lance. Sócrates. Zico vai correndo pela meia direita, Edevaldo também. Edevaldo passou, já recebeu. Desce rapidamente a seleção brasileira. Zico pela meia, Sócrates também. Sócrates pra Zico, que bola, ajeitou. Faltou um pouquinho de equilíbrio. Tá pressionado, Clemens. Esporte é disciplina, 81, o ano do esporte na Globo. Inglaterra, dona da bola. Sansão. Paulo Isidoro. 34 minutos, 30 segundos, 1 a 0 Brasil. Lançamento é para a grande área. Vem Luizinho. Nil. Saíram dois. Éder. Sócrates. Toninho Cerezo. Lançamento para Júnior. Saiu. Não dá sorte, Júnior. McDermott. Nesta sexta-feira o Brasil enfrenta a França em Paris. Transmissão direta para você. Sansão. Cerezo chegando. Dividiu. Éder. Nil é do Valdir. Valdir Pérez pedindo para o Edivaldo sair lá do lado direito para receber. Vai Valdir. Só que entregou mal. Outra vez a Inglaterra. McDermott. Barnes. Júnior já não encosta muito não. Corrida lateral para a seleção da Inglaterra. Barnes. Lançamento é bom. Edevaldo. Bonita jogada, Edevaldo. Paulo Isidoro. Tem Sócrates pela meia, só escolher. Toninho Cerezo. Reinaldo fica no comando. Sócrates lá na direita. Prendeu bem, Sócrates. Cerezo. Edevaldo. Sócrates. Falta. Pegando o tornozelo. E o Sócrates não fica fazendo fita não. Todo mundo sabe disso. Aí a partida paralisada para que seja atendido o capitão da seleção brasileira, Sócrates. Esporte é determinação. 81, o ano do esporte na Globo. Repressão, dá para você ver direitinho que a bola já não estava mais no pé do Sócrates e apenas a perna direita ficou para que o Robson cometesse a falta. Dá o Tele Santana, o Valdir dizendo quanto tempo falta e o próprio Tele. 37 minutos e 30 segundos. Zé Sérgio está sendo aquecido. Cobrança de falta para a seleção do Brasil. O Zico quer ali, o Paulo Isidoro na ponta direita para chamar algum marcador. Vai Éder.
Zico também colocado frente à bola. Vai Sócrates para a grande área. Acertou a barreira, acertou a cabeça do jogador que ficou lá no chão. Mas ficou nocauteado. Tem que abrir contagem. Ficou nocauteado o jogador na barreira da Inglaterra. O Éder, ele arruma pouca confusão, viu? O goleiro tem que dar um nó no corpo para pegar. Ou então quem fica na barreira, é isso que acontece. Está aí a repetição do tiro do Éder. E não tomou muita distância não, viu? O César está sendo preparado para entrar. Felizmente vai se recuperando o jogador da seleção inglesa. Esporte e ação. 81 anos do esporte na Globo. Ainda está um pouco tonto, hein? Reiniciada a partida com bola ao chão. Paulo Isidoro. Cerezo. Júnior. Éder. Na intermediária para Valdir Pérez. Pelo tempo regulamentar, 40 minutos e 20 segundos. 1 a 0 Brasil. Cerezo. Sócrates. Projeto para Nil. Clemens. Bola de presente para Sócrates. Júnior. Bateu do jeito que chegou. Martin. Aperta Éder. Paulo Isidoro aperta. Samson. Paulo Isidoro quase tomou. Samson. Zico. Ganhou. Paulo Isidoro. O Brasil tem que ter calma nesse ataque. Cerezo, Reinaldo. Passando Júnior. Reinaldo. De primeira tá valendo. Éder. Reinaldo vai pela meia. Zico um pouco mais para lá. Os dois. Reinaldo. Zico. É demais. Os dois queriam já. Aí tocando a bola. É difícil. Dermot. Vai para Coppel. Cruzamento Valdir Pérez. Grande perto. Vai para Coppel. Cruzamento Valdir Pérez. Grande intervenção de Valdir Pérez. Que partida está realizando o goleiro brasileiro. 3 minutos para terminar aqui em Wembley. 1 a 0 Brasil, gol de Zico. Veja que ele saiu. E com a mão esquerda ele segurou, né? Abraçou realmente. Cerezo. Éder. Já estava ali a Sócrates. O Brasil muito próximo da primeira vitória nessa excursão. Éder. Júnior. Sócrates sai para receber. Júnior, ninguém dá combate, vai embora. Domingo Cerezo. Chamou Luizinho. Tem Éder. Prendeu. Sócrates. Zico. Puxou bonito. Éder. Já ficou mal intencionado e atrasada a intermediária. O Brasil prende a bola em Wembley. 43 minutos pelo tempo regulamentar. Edivaldo, o Tele não gosta disso não. É jogo pra frente. Cerezo.
Júnior. Zico. Na ponta esquerda para Éder. Nil. Coppel. Lá vai cruzamento para a grande área. Paulo Isidoro. Oscar. Apertou Toninho Cerezo. Outra vez com Coppel. Bateu pro gol, Valdir Pérez! Ótima intervenção de Valdir! Escanteio na ponta esquerda nesse final de partida que fica difícil pro Brasil. E o Coppel não cruzou não. Bateu. Pela ponta esquerda, cobrança inglesa. Tentou de primeira. Oscar. Jogador inglês parece que amorteceu com a mão. Ninguém viu nada. Valdir. E o árbitro Zulemaia, que acompanhava o lance, marcou a falta. Que favorece a retaguarda brasileira. Fica aí no terreno o jogador Toninho Cerezo. O Brasil está muito próximo de um grande triunfo. Vai vencendo aqui em Londres, nesse legendário estádio de Wembley, a Inglaterra por 1 a 0. Ele botou a passagem. O Toninho, que não é bobo, não é nada, também foi pro chão. Lá vai Valdir Pérez. Tempo regulamentar esgotado. Depende agora do Lindemeyer. Lançou Valdir. Lançou Martin. Zico. Paulo Isidoro. Reinaldo. Sócrates tem Toninho Cerezo lá pela meia. Zico. Daí para Cerezo. Não tem que atrasar nada. Oscar. Toninho Cerezo. O Brasil quer garantir o resultado. Sócrates. Cerezo. Sócrates. Era para Júnior. Melhor para a seleção da Inglaterra. Voltou Zico para marcar. Samson. Lindemeyer olhou para o relógio. Vai terminar a partida. Samson. Edevaldo tentou evitar o cruzamento de Barnes. Sem Luizinho. Olha o sufoco. Luizinho apareceu pela segunda vez. Ainda o time inglês. 46 minutos. Oscar. Passou a chance. Bate na trave e não entra. Bate na trave e não entra. Impressionante. Milagre, porque eu fiz hoje uma partida soberba e o Brasil não merecia tomar esse gol. Bateu na trave, quase bateu na outra. Lançamento Valdir Pérez. Fim de jogo, ganha o Brasil em Wembley. Fim de jogo, ganha o Brasil em Wembley. 1 a 0. Foi um jogo realmente emocionante. E logo após a segunda edição do Jornal Nacional, você terá um compacto desse jogo. Foi uma excelente exibição. É claro que no fim o time do Brasil, contrariando o próprio Tele Santana, que estava lá de pé. Os jogadores acabaram atrasando a bola e quase tomamos um gol um minuto além do tempo regulamentar. Mas a grande vitória do Brasil. 1 a 0, gol de Zico, aqui em Wembley. Mais emoções para vocês. Quinta-feira, desse estádio, a decisão da Copa da Inglaterra. Manchester City e Tottenham Hotspur.